após primeira e rápida vitória na justiça por parte da Graciele Lacerda contra a Mabile. Internautas questionam: de onde saiu o dinheiro para contratar um advogado tão bom assim? Detalhe: segundo o internauta, essa resposta estaria no bolso do Zezé. Antes de te contar todos os detalhes, dá uma força pra gatinha aqui. Se inscreva agora no nosso canal para ficar por dentro das notícias dos famosos e não perder nada. E ative o sininho para ser avisada toda vez que a gente postar um novo vídeo, tá bom? Que a família Camargo está vivendo um momento bastante conturbado. Isso todo mundo sabe, né? O que você ainda não sabia é que o Zezé de Camargo teve um papel fundamental no último episódio dessa polêmica após Graciele Lacerda vencer a primeira disputa contra a Mabile em um processo envolvendo mentiras e perfis fakes. Internautas descobriram que Zezé de Camargo teria gastado uma fortuna em advogados para fazer a Graciele vencer. É isso mesmo que você ouviu. Zezé de Camargo teria aberto o bolso para a Graciele Lacerda sair vitoriosa. Vale lembrar que essa teria sido apenas a primeira etapa do processo. Situação bem tensa, né? E aí? O que você achou do Zezé de Camargo ter investido uma fortuna em advogados para Graciele? Digita sua opinião aqui nos comentários pra gente saber. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar o seu like. Até a próxima da gatinha!